Daqui que eu fico aqui. Vai, Jorge! De leve, vai ter gol. Ô, Bedim, manda ele não falar muito que eles dão amarelo direto. É. Depois é vocês? Que hora é o jogo de vocês? Ah, de tarde? Yeah.
é nóis. Ele vai vir. Bora. Puxou, desabafou já, agora deu, né? Pode jogar. Valeu, sobrando aqui. Não posso eu. Vamos de novo. Não, eu passo pro Fábio e depois ele passa pra todo mundo. Daí eles botam na TV lá pra ver. Tem que pedir pro pai de vocês gravar o de vocês também. Tem que falar pro pai de vocês gravar o jogo de vocês, tá? Vem junto, Germano! Vem junto! Liga no meio, não tem ninguém no meio! Vem junto! Vem junto! Vai virar, tá?
Vamos lá, segura a bola.